Para os mais distraídos, este é o teste som número 7. É um fanzine sonoro que é editado aqui na TV Valdo Sousa de 15 em 15 dias, onde se pretende divulgar tudo relacionado com a música denominada independente. Achei curioso, quando fui comprar o Blitz do mês de Abril, o encarte que lá vinha incluído. Era nem mais nem menos o Blitz número 1. Para os saudosistas, isso era um verdadeiro espetáculo. A capa era Sioux and the Banshees, era datado de 6 de novembro de 84, onde se falava-se de R.E.M., Aztec Camera, falava-se de Smiths, de Virginia Astley e Dream Syndicate. Esse pasquinho teve na altura um impacto incrível porque invadiu campos alternativos pouco usuais. Neste momento é mais difícil sermos surpreendidos, talvez pela oferta que a internet nos oferece, mas penso que ainda há alguém que nos consegue surpreender. Penso que estes The Boxer Rebellion são exemplo eficaz, e para o provar vou rodar um bocadinho de No Harm. Eles são de Londres, são um quarteto que executa pop rock com uma simplicidade notável. The Cold Steel é o terceiro CD do grupo, será altamente recomendável escutá-lo em dias de sol radioso numa varanda com uma vista paradisíaca. O teste de som regressa dentro de 15 dias. Boa audição!